Muito bem, alunos do MEC, vamos lá com o nosso segundo tempo de aula, abordando agora, já de cara, o sensor de temperatura do ar. Ah, é o MAP? É o mesmo sensor, né? O sensor em si é o mesmo, claro, porque eles estão juntos, mas com testes e respostas totalmente independentes, tá ok? Sempre pensem dessa forma. Estão vendo aí, ó, os quatro pinos do sensor MAP mais temperatura do ar e ali verdezinho, né, ó, o anel O-ring do sensor que faz a vedação em relação ao coletor de admissão, ok? Então vamos falar sobre o sensor de temperatura do ar admitido. Pessoal, a ponta do sensor, tá? O sensor em si, tá? É essa pontinha que está ali, ó, protegido por uma gaiola. Estão vendo ali, ó? Tem várias janelinhas na ponta do sensor, né? Dentro ali temos uma cabecinha de fósforo. Brinco, né? Não é cabeça de fósforo, mas lembra um pouco, né? Uma ponta, né? Protegida, né? Que é o quê? É a ponta do termistor, que vai medir o ar que passa por ele, tá? Por isso que temos ali todo abertinho e um escudo de plástico para proteção, porque também ele é sensível, tá? Vamos lá. Está junto do sensor MAP, formando o sensor de densidade. Então esse é o temperatura do ar admitido. Trata-se de um resistor do tipo NTC, que é coeficiente negativo de temperatura, que fica exposto ao fluxo de ar admitido, medindo este ar de entrada no motor. Então essa resistência fica ali. Conforme o ar passa, ele pega essa temperatura do ar. Ou seja, o sensor de temperatura do ar, ele dá uma variação na resistência interna nesse termistor que vai variar a tensão de alimentação dele. Ele não dá o sinal de temperatura. Ele dá a resposta em tensão elétrica. E aí, temos o quê? Temos pela ECU os cálculos da temperatura do ar admitido lá dentro no coletor de admissão, ok? Então este é o sensor de temperatura do ar. Qual é a importância quando se fala de temperatura do ar, pessoal? Peso do ar. Um ar quente é um ar mais leve. Um ar frio é um ar mais pesado. O que isso influencia na mistura? Bom, ar quente, eu lembro logo de balão de festa junina, né? Como que você vai subir o balão de festa junina? Ah, um papelão todo fechadinho, embaixo a boca do balão, ali a tocha, acende, esquenta o ar, o balão sobe. Legal. Por que que o ar sobe? Porque o ar ele está confinado, não tem como escapar, e a tocha está aquecendo esse ar. O ar quente é um ar mais leve, ele sobe. O ar frio é um ar mais pesado, ele desce. O que isso tem a ver com a mistura ar e combustível? Tudo. Um ar quente, temos um volume maior e um ar mais leve. Obviamente, temos menos oxigênio lá dentro. Um ar frio está mais compactado, temos mais moléculas de oxigênio, ou seja, queima até melhor. Por isso que carros aí mais novos com motores turbo têm o intercooler. O que o intercooler faz? Esfria o ar para que caiba mais e mais moléculas lá dentro, né, da câmara de combustão. Porque o turbo esquenta o ar, né? Embora ele comprima, ele acaba esquentando o ar. Então eu tenho um intercooler para esfriar esse ar. Só que essa medição é importante. Por quê? O ar quente tem menos moléculas de oxigênio no mesmo espaço. Um ar frio tem mais. E isso influencia na mistura. Então, essa densidade do ar admitido, né? É como se pegasse esse peso
do ar admitido tem no sensor do ar uma grande importância, tá? Valores dele, mais um exemplo aqui, né, ó, né, o sensor de temperatura do ar, nesse scanner que eu peguei aqui, só algumas fotos, tá, é foto real do carro, tá, ó, 91 graus Fahrenheit, né, é, o scanner deu como Fahrenheit em vez de graus Celsius, porque é um scanner importado, tá, só para ilustrar a nossa aula, né, só para ficar mais nítido aqui, valores, né, ou seja, eu consigo ver o valor do sensor no scanner, é possível, mas eu também consigo fazer o quê? Medir lá no próprio sensor, também é possível, tá? Vamos lá falar de valores. Como ele é do tipo NTC, coeficiente negativo de temperatura, temos sempre os valores de tensão e resistência inversamente proporcionais à temperatura. Gravem sempre isso. Tensão e resistência, volts e ohms, eles vão oscilar juntos. Ambos vão oscilar inversamente à temperatura. A temperatura sobe, a tensão e a resistência caem. A temperatura cai, a tensão e a resistência sobe. Ok? E aqui alguns exemplos. O ar admitido com base de temperatura ambiente, 30 graus Celsius, né? Temos aí com 50 graus Celsius e depois com 60 graus Celsius, tá? É, só aí está repetido 2 volts, com 30 graus Celsius, tá? Vai ser 3 volts. Então, 30 graus Celsius, 3 volts, 50 graus Celsius, 2 volts, 60 graus Celsius, 1 volt e meio. Então, é o ar admitido. Temperatura ambiente, 30 graus, 3 volts. Se for mais frio ainda, né, 20 graus, 10 graus, vai subir lá para 4 volts. Quanto mais baixa a temperatura, maior a tensão. Vai, 10 graus Celsius vai dar em torno de 4 volts. 30 graus Celsius, 3, 50, 2, 60 graus Celsius, 1 volt e meio, tá? Como que o módulo pega essa informação? Alimentando com 5 volts o sensor, do outro lado da resistência, aterramento. Conforme temos aí uma resistência menor, esses 5 volts sofrem a queda. Tá? Conforme nós temos uma resistência maior, esses 5 volts não sofrem a queda. Tá? Então vai ser proporcional à temperatura do sensor. Aumenta a temperatura, diminui a resistência e a tensão. Diminui a temperatura, aumenta a tensão e a resistência. E aí você só calcula. O sensor não dá informação do ar, dá informação em volts. E aí você faz os devidos cálculos dessa tensão elétrica para identificar quantos graus está o ar admitido. Porque isso influencia também na queima, na formação da mistura. Ok? Vamos lá. Há um outro sensor de temperatura, bonitinho, né? O famoso plug eletrônico, é muito conhecido assim também no mercado, né? Não só como sensor de temperatura do motor, mas também como plug eletrônico de temperatura. De novo, né? Cada vez menor, mais compacto e, ó, nem rosca tem. Tem um anel O-ring de vedação, encaixa, atravessa a trava, acabou. Nem rosca tem mais o sensor, né? É só sob pressão encaixado. E claro, essa parte do bulbo metálico, né, da carcaça metálica, fica em contato com o sistema de arrefecimento, ou seja, com a água, com o líquido do sistema de arrefecimento. E aí esse sensor vai, através da sua variação de sinal, dar condições da ECU calcular a temperatura de água, a temperatura do arrefecimento desse motor. Então você consegue o quê? Dessa forma, se controlar bem várias coisas. Porque com esse sinal, não é só gerenciamento do motor. Tem painel, tem controle do ventilador, tem um sistema de partida fria, o carro é flex, né? Precisa injetar na fase fria.
tudo com base no sinal desse sensor. Então é muito importante que esse sensor, principalmente, não minta. É o grande problema de sensor de temperatura, né? Mentir, dar informação incorreta. Vamos lá. É mais um sensor do tipo NTC, mas agora com a ligação com o líquido de arrefecimento do motor. Assim é feita a medição dessa temperatura na região da válvula termostática e chega em valor de tensão elétrica. Então, de novo, ele não dá o valor em graus Celsius ou Fahrenheit, igual vocês viram, né? Dá o sinal em tensão elétrica e a ECU faz os devidos cálculos, tá? Vamos lá falar sobre este sensor. Primeiro, uma foto lá no carro, ó, lá no local, ó. Olhem ali à direita na tela de vocês a flange de água, bem pertinho, ó, do interruptor de pressão de óleo, né? A famosa cebolinha de óleo. Então temos ali a flange de plástico, o sensor engatado na flange e uma travinha fixando o sensor e, claro, o chicote elétrico, tá? Tudo de plástico. É uma outra grande tendência do mercado, né? Tudo, tudo, tudo de plástico. Ou seja, atenção com montagens, atenção com vazamentos, tá? Tomar muito cuidado com essas peças plásticas, tá? Que ali é um pinga-pinga de arrefecimento que não é fácil, não, tá? Quais as ligações temos neste importante sensor? São apenas dois fios, sendo um aterramento e um 5 volts, com controle de tensão, ou seja, o próprio positivo tem a sua variação sob a alteração da resistência do sensor. Mesma coisa que o sensor do ar. O módulo manda 5 volts e o outro pino é aterramento. Ou seja, de acordo com a queda desse valor, teremos a variação de sinal de resposta, né? Conforme temos aí maior ou menor resistência, temos a variação do sinal e aí se tem condições de fazer os devidos cálculos. Querem um exemplo que o pino é o mesmo, massa? Querem só ver, ó? Vou pôr na tela para vocês de novo, ó, as ligações do MAP e temperatura do ar. Olha aí, ó, o pino 1. Ó, não são quatro pinos no MAP e temperatura do ar? Pino 1. Massa tá ligada aonde? Ao A05. E agora, voltando a tela para o sensor da água, né? Voltando à tela, temos o quê? Temos pino 2 A05. Observaram? Temos os mesmos pinos de aterramento. E claro, a resposta é diferente. A resposta é única para cada um. Tá? Então, o pino 1 vai ligado à ECU ao 04. São 5 volts que a ECU faz o quê? Justamente faz a alimentação com 5 volts e espera a queda para medir, né, o valor. Obviamente, esse valor, agora aí, ó, valores na telinha de vocês, né? De novo, ó, coolant em graus Fahrenheit, um exemplo apenas, né, que aparece na tela do scanner, 140 graus Fahrenheit. Podemos medir, claro, diretamente na peça também. Tá? É possível. Então vamos lá ver aqui o gráfico na tela para vocês e comprovar que ele é do tipo NTC. Vamos lá, ó. Temperatura em graus Celsius. Coloquei 3 aí na tela de vocês, ó. 10, 70 e 100 graus. 10, bem frio. 70, mediano. 100 graus, motor quente já, né? Totalmente aquecido. Conforme aumenta a temperatura, observem que a resistência diminui e a tensão elétrica também diminui. Vamos ver? Ó, 10 graus Celsius, temos o quê? 3.800 ohms de resistência e a tensão, que era 5 volts, cai para 3,5. 3 volts e meio. 70 graus Celsius, a resistência 500 ohms e a tensão elétrica 1,1 volts. E com 100 graus Celsius, resistência de 350 ohms, bem baixinho,
e a tensão, meio volt. Ou seja, tensão e resistência oscilam igual. Temperatura aumenta, tensão e resistência cai. Podem ver, ó, de 10 para 100 graus, ó, a resistência pulou de 3.800 para 350. E a tensão de 3,5 para meio. E o contrário também funciona, tá? Ou seja, é um importante sensor para mapear uma série de componentes que precisam identificar a temperatura do motor. Então, é uma forma precisa e certa de comandar a temperatura e controlar a temperatura do motor. Porque tem que mapear o sistema, partida frio, ventoinha, né, o eletroventilador, tá? Painel, entre outros sistemas importantes. E como que o módulo faz isso? Só com esse sensorzinho lá na flange do cabeçote, medindo, né, essa alteração através do termistor NTC. Ele é muito parecido o funcionamento com o sensor do ar. Qual é a diferença física lá? Tem uma cápsula, né, um encapsulamento metálico para não ter a corrosão e ele fica direto no líquido de arrefecimento, perto da válvula hemostática, né, para ter o quê? Um fluxo mais constante da temperatura do líquido, né? Não tem uma variação muito grande. Essa é a ideia, esse é o funcionamento do sensor de temperatura do líquido de arrefecimento. Telinha da central da unidade de controle do Gol G6 e vamos, claro, a mais uma dica. O sinal de temperatura do motor é fundamental para adequação da mistura, ar e combustível, né? Claro. Motor frio precisa de mais combustível, motor quente, menos combustível. Pelo controle de temperatura do motor, né? Que é o arrefecimento, ligar e desligar o relé do eletroventilador. Aí se eu faz esse trabalho de comandar o relé, vamos ver isso em atuadores, né? Mas com base no sinal desse sensor. E ainda, sistema de partida frio, porque o carro é flex, né? E ainda a comunicação com o painel de instrumentos. Belezinha? Perguntinha da nossa aula, vamos lá. O sinal MAP pode apresentar valor incorreto? Um sinal incorreto do MAP? Pode mentir? Pode, né? Pode. E isso ocorre muito quando há montagem incorreta da correia dentada. Já troquei MAP que ele mandava informação errada, mas é muito raro, tá, pessoal? Mas pode acontecer também. Belezinha? Muito bem, alunos do MEC, vamos ao nosso plantão de dúvidas com a participação de vocês, nossos alunos, com as perguntas e agora de bate-pronto as respostas, né, sobre essas solicitações. Vamos lá. Edson Bispo dos Santos perguntou: professor, não entendi as ligações do sensor MAP. Ele tem ligações nele. Um é aterramento, o outro é o positivo 5 volts. E o terceiro é a resposta? Esse terceiro da resposta que não deu para entender direito. E isso, o pino 4 do MAP, né, do sensor combinado, né, MAP mais temperatura do ar, o pino 4 é a resposta do MAP, ok? Vai ter essa variação de 0 até 5 volts. Quando você tiver uma depressão alta, motor em marcha lenta, vai estar próximo a 1 volt. Motor, né, em aceleração, tende a subir, tá? Chave só ligada, motor parado, um valor próximo de 5 volts, né, acima de 4, ok? Leandro Calegaro Gordilho. Olá, Escopino. Já peguei vários casos de carros com superaquecimento e não acusava no painel. Será porque o sensor está numa carcaça plástica? Não. O maior problema do superaquecimento não acusando o painel é o seguinte: o superaquecimento normalmente vaza pela tampa ou falta líquido de arrefecimento. E o sensor da água está em posição alta. Quando começa a faltar água e ele fica sem líquido perto dele, ele está medindo o que ali? Ar. Não consegue captar a realidade do ar, ou seja, ele é bom para medir líquido, para medir o ar quando tem ar no sistema, quando falta líquido porque vazou, não aparece no painel. Então isso é muito comum.
chegar na oficina, às vezes carro com motor fundido, fundiu o motor de tamanho superaquecimento e no painel está marcando no meio. Por quê? Não tinha água no sistema, não tinha líquido de arrefecimento. O cliente não percebeu. E o painel não marca. Ele não mede nível de água, ele mede temperatura. Faltou água, ele vai medir o ar ali. Não vai conseguir medir a realidade. E aí não marca no painel. Realmente, trava o motor, funde o motor e o painel não marcou no vermelho. Ok? Então, muito cuidado com isso. Tá? Magno Bertoldi, professor, e se o MAP mandar sinal errado para o módulo? A sonda lambda pode ficar travada? Não digo travada, sempre ela vai ter que oscilar, né? Porque através dela vai corrigir o tempo de injeção, mesmo com o sinal do MAP. Mas ela fica lenta, principalmente no início de funcionamento, tá? Magno Bertoldi também, professor, o valor do MAP aumenta ou diminui com a aceleração? Então é assim, motor em marcha lenta é próximo a 1 volt. Quando eu acelero, vai subir 3, 3,5. Quando tiro o pé do acelerador, ele cai para baixo de 1 volt e depois estabiliza no 1 volt. É mais ou menos esse, né, o cenário do sensor MAP medindo a resposta dele, tá? Francisco Neves Neto, né, tá dando o seu alô, ou boa noite. Rodrigo Diegues, Scopino, quando se mede a tensão do MAP e ela for maior que 5 volts, é um problema na ECU? Não diria na ECU, tá? Eu diria um problema mais comum de alimentação, por exemplo, o maior tensão de alimentação da bateria, né? Um alternador com uma sobrecarga, porque o comum é 5 volts, tá? Não é para mandar mais que 5 volts. O módulo manda 5 volts para o sensor funcionar. Não pode mandar 10, 12 volts, tem alguma coisa muito errada, tá ok? Faça sempre a conferência de aterramento. Se o aterramento não estiver perfeito, o sinal de alimentação sofre alteração também, tá? Pedro Jerônimo, né, perguntou aqui há alguns dias atrás, né, nesse sistema, você citou que o scanner teriam que ser atualizados, porque é sistema novo esse do Gol G6. Na semana passada peguei um Gol de 2014 para trocar o óleo na oficina e os filtros. Fiz o veículo, isso é o normalmente, e no outro dia o cliente voltou dizendo que, em função da troca de óleo, o veículo acendeu a luz e ficou falhando. Não consegui entrar com o scanner, né? Pois o da oficina não está atualizado na última versão, mas consegui apagar a memória através da função OBD2. Só que não gostei porque não mostrou a falha no scanner. Pedro Jerônimo. Saber o porquê que a luz acendeu. Uma troca de óleo e filtros não vai influenciar para falhar e acender a luz de anomalia. Não é comum. Claro, você apagou a memória, né, com o scanner padrão OBD, não deu para ver a falha, ficou meio perdido. Mas normalmente uma troca de óleo e filtros não vai alterar o sistema de gerenciamento do motor. Para saber o porquê que essa luz acendeu, se foi combustível ou se realmente foi por causa da troca, né, do óleo e filtro. Não creio. Normalmente tem a ver com outro tipo de falha, tá? Juliano Ferreira de Freitas. Olá, professor. Na última aula você comentou do Gol, né, que a luz do óleo, né, tinha que ser a luz do óleo tinha somente alerta igual do Gol G5. Mas eu tive um Voyage 1.0 2013 Tech com luz de óleo igual ao do G4. Motor Tech com a luz de óleo não é muito comum. Só se foi de repente a primeira geração que saiu com o Gol Tech, porque todos que eu vejo, ele não tem a luz de óleo no painel. Ele tem um indicador no computadorzinho de bordo, no centro do painel. Tá? O Tech, ele saiu 2013 para cá. Só se pegou alguns poucos que têm a luz do óleo efetivamente, tá? Pelo menos os que eu vejo, todos eles têm o um indicador no painel de sumentes, ou seja, não tem a luz do óleo. Se faltar a pressão de óleo, vai aparecer por escrito na tela central. Mas é válida a sua informação, Juliano. Se você pegou um Voyage aí, né, com motor Tech,
já com as quatro monobobinas ali em cima, e a luz do óleo não é muito comum, tá? Por ter sido uma pequena geração que saiu ainda com esse painel. Belezinha? Muito bem. Ok. Caros alunos do MEC, chega por aqui. Final de mais uma aula técnica. Semana que vem veremos Gol G6, sensor, parte 2. Então hoje vimos temperatura do ar, temperatura do arrefecimento, sensor MAP. Três sinais de entrada importantes. Semana que vem damos sequência com mais sinais de entrada. Um abraço a todos e até o nosso próximo encontro. Olá, meus amigos reparadores. Meu nome é Leandro Lúcio, eu sou gerente de assistência técnica da Volclay Aquecimento, mostrando ao mercado nossa nova linha de alumínio, que nós já falamos anteriormente, você já conhece, mas é importante ressaltar nosso produto especial também, a nossa 615 AL, né, que equipa os motores Citroën e Peugeot 1.4, tá? Esse produto originalmente ele é de termoplástico, né, ou em baquelite, e nós acompanhamos que no decorrer da utilização desse produto, muitas vezes há um excesso de torque. Pode haver melhor dizendo, haver um excesso de torque, pode ser que o sistema esteja com um pouquinho de excesso de pressão, né? E às vezes acaba vazando ou tendo qualquer outro tipo de problema à peça. Então, nós desenvolvemos uma peça exclusiva pela Volclay, que é uma peça em alumínio, tá? Totalmente resistente. A aplicação desse produto é exatamente como a de termoplástico, ou seja, você tem que utilizar um adesivo de extrema qualidade. A Volclay, né, indica produtos da Loctite, que é um produto de extrema qualidade, nós conhecemos bastante, né? Só que tem um detalhe, né? Todo adesivo ele tem um tempo de cura. Então a gente pede para que, se você for utilizar qualquer produto, né, ou da Loctite, melhor dizendo, você tem que aguardar, né, ali o tempo de cura do produto, tá? Você aplica o adesivo, espera de 5 a 10 minutos e vê se a cola está curada ao toque. Ou seja, você rela o dedo ali, né, e verifica se ela não está pegajosa. Após isso, você vai aplicar no cabeçote, tá ok? Colocando todos os parafusos, geralmente numa posição em espiral, que são 8 parafusos de fixação, e esperar, tá, pessoal? Porque o que que acontece? Muitas vezes o grande problema é não aguardar o tempo de cura do adesivo. A cada 3 milímetros de vedação entre as superfícies, tem que se aguardar, isso falando do produto Loctite, tem que se aguardar pelo menos 24 horas, tá ok? Ou seja, você aplicou, após a aplicação, tem que esperar 24 horas para que você tem uma vedação perfeita, aí no caso, uma folga entre superfícies de até 3 milímetros. Logicamente, se tiver uma folga no cabeçote ali, um ponto de corrosão, alguma coisa um pouco mais profundo, você vai ter que aguardar um pouco mais, tá? Vai ter que esperar aí 48 horas até que o adesivo cure por completo. E sempre prestando atenção no aperto, de 0,8 Nm até no máximo 1 kg, no máximo, tá ok, pessoal? E esperando o tempo de cura, que aí você não vai ter problema de vazamentos aí, desse motor, mesmo se ele tiver com um pouquinho de excesso de pressão no sistema. Uma parte importante a ser observada é a superfície do cabeçote, sem irregularidades, né? E se houver qualquer tipo de irregularidade entre a superfície da carcaça, no caso da carcaça do válvula termostática, e o cabeçote, né, tem que prestar muita atenção, porque futuramente, após a aplicação, pode-se haver um vazamento por essa irregularidade no cabeçote. Então é sempre bom fazer uma limpeza na superfície, reforçando, aplicar o adesivo na carcaça, esperar o seu tempo de cura ao toque. Após esses 5 ou 10 minutos de tempo de cura, aplicarmos a peça no cabeçote, colocamos os parafusos e efetuarmos o aperto em forma de caracol e de 0,8 Nm até no máximo 1 kg. E assim, obviamente, esperar as 24 horas aí do tempo de cura, ou se a folga entre o cabeçote e a superfície da flange for maior, aguardar um pouco mais o tempo de cura. Amigos reparadores, eu espero que vocês tenham gostado das dicas da Volclay Aquecimento. Para maiores informações, vou deixar aqui o meu e-mail, tá, pessoal? leandro@volclay.com.br. Qualquer dúvida sobre o produto, qualquer informação técnica, vocês podem estar entrando em contato através do e-mail ou pelo telefone 011 2033 1077. Ou ainda pelo nosso site, que está muito bacana, tem o nosso catálogo eletrônico, é mais um meio de comunicação lá com o amigo reparador, www.valclay.com.br. Um grande abraço.